Na nossa aula de Natureza e Sociedade, iremos aprender sobre a escola. A escola é o lugar onde nós vamos para aprender, para brincar, para encontrar com os nossos amigos. Quem é que tá com saudade da nossa escola aí? Eu tô! A nossa escola Elefantinho. Vocês sabem o nome completo da nossa escola? Escola Elefantinho, Educação Infantil e Ensino Fundamental. A nossa escola, ela já existe há 28 anos e desde quando começou, há muito tempo atrás, vem educando muitas crianças, ensinando de forma lúdica, com muito amor e carinho. Vamos relembrar os espaços da nossa escola? A entrada da nossa escola, o nosso parque com o brinquedão, a biblioteca, o jardim, o nosso bosque, que tem esse brinquedão que vocês adoram, a horta, a piscina de bolinhas, o espaço da robótica e do balé, a nossa quadra e a nossa sala de aula do Jardim 2. Que saudade, não é, pessoal? Agora vamos começar a fazer as atividades do dia, no livro de Natureza e Sociedade, página 51. Vamos acompanhar a leitura do texto? Na escola. Na escola, vou aprender. Para a vida, uma grande lição. Bom menino, sempre ser. Ter respeito e educação. Nesta escola tão querida, muito tenho que aprender. Boas lições para a vida. Contar, ler e escrever. Aqui, felizes, entramos. A professora, damos bom dia. E aos colegas, cumprimentamos, cantando com alegria. Gostaram, pessoal? Após a leitura do texto, vocês vão procurar e circular a palavrinha escola. Quantas vezes vocês encontrarem, é só circular. E na parte de baixo, fazer um desenho bem bonito da nossa escola. Quem tá com saudade da escola aí? Eu tô. E eu tenho certeza que vocês estão também. Então vamos caprichar no desenho da nossa escola.